To. Sí. Mes. Entonces. El directamente que viene a tomar Tamarala. Dos horas. No vais a Assembleia da República de 2 horas. Com a assessoria do Expresso. Mas é que propósito é que eu tenho que convidar o gajo? Quer dizer, o meu estádio inaugurado por um paneleiro. Inaugurado por um paneleiro não era mau, assim era assim. Pô, toda a vida, tinha muitos paneleiros de 2 horas. Então para isso convidava o gajo das joias. Lá este que foi preso. Essa está do caralho. Ora porra, pelo menos é mais mediático. Ah, o gajo tentou-se fazer o convite, não é? Quando claro. Mandou ligar para as andas e tal. E como viu que o Sampaio não ia, tentou ser o gajo. Tentou ser estrela. Agora, isto é mau. É mau porque a tentativa de isolar o Rio já não resulta. O Rio já não está isolado. Então não está isolado. O Barroso vem na mesma, caralho. Mas vem mesmo? Não sei se vem. Não sei. Eu disse que vinha. Oh, presidente, cuidado que... Você leu o Expresso, não leu? Sem tangas, friamente leu. O Expresso faz o maior ataque a alguém já mais feio ao Porto e ao Pinta Costa. O resto é conversa. É o Expresso que faz. Aquela merda que se faz ali no Noveleza não se faz a ninguém. Não é? Aquilo que se faz ali no Noveleza não se faz a ninguém. Mas ela vem, eles vêm todos. Mas não é esse o problema, caralho. Porque a figura de Estado que estava nas Antas com os deputados é o antigo presidente da Assembleia da República... O senhor Almeida Santos, ou não é assim? Então para isso vão para a PSD rural, então claro. que vou atacar o Major, foda-se que o Major que isolou o Rio no Porto, o Major não está presente nessa visita, claro. Isolou completamente o Rio, o Major estar aí, já não estou a falar nos outros presidentes das câmaras, claro. Presentes, que eu já nem me lembro ganhar o CBE, o caralho. Tiveram, o senhor Ribeira, mas o Rio é que se isolou... Porque eu tinha ali toda a gente que foi a Sevilha. E o Rio é que, antes de podermos convidar, disse que não iria a Sevilha. Tanto o Rio é que se auto-excluiu daquele grupo. Está bem, mas não é isso que eu estou a dizer, cara. Eu estou mais grave. Quer dizer, isto é um problema interno do PSD neste momento. Deixou de ser um problema do Porto. O Rio nunca mais está isolado. Bom, Porto, conta que o Rio isolado não está. Porque agora a polémica saltou para a presença da Assembleia, não é? Zé Oliveira, mas o que é que eu tenho a convidar? O Presidente da Assembleia da República, se eu nunca o convidei para nada, então deviam ter feito esse barulho quando o Cavaco, como Primeiro-Ministro, foi convidado para o Centenário. Porque o Presidente da República, que era o Sampaio, estava nos Estados Unidos. Então claro. Deviam ter dito que eu tinha a convidar. Claro. Oh, mestre, eu convido quem quiser. Mas aquele ataque é demasiado violento, foda-se. Era o que eles se afodam. Ô, Sr. Oliveira, aquele ataque era violento se eu quisesse ser político. Eu só quero ser presidente de São Porto, só me dá força. Ponto. Não é? Presidente do Porto, ponto. Está em casa, mestre? Estou. Imagina onde é que eu estou. Não faço ideia. Em casa de roupão. Ah, não. Ontem à noite, ligou-me o Fernando, estava a jantar o Gambrinos lá com o João Maria. O que é aquele gajo? Como diz? O Fernando esteve aí. Esteve comigo, cara. Ah, eu estava com o Rolando e mais o alemão a jantarmos no Gambrinos. E o Fernando ligou-me e era o e tal, juntámos. Estivemos a conversar até às 4. Já escrevi, não sei o que, cara. E é que... Aí depois cheguei a dormir até às 2. Depois vi os jornais, vi os meus jardins e o caralho, não sei o que e tal. E ainda nem sequer tirei o roupão. Agora vou tomar mais imersão, que é por causa das outras dúvidas, não é? Vou cagar no jogo e pôr ao peito, e acho que está a dar, não é? E depois vou jantar. Se calhar vou jantar fora, caralho, ver se servia um bocado. Está a chover à brava ali, não é? Está aqui, não. Está aqui. Eu estou longe da tua vida, estou aí a ver. Já não. Bom, por exemplo, já não ok, vamos lá ver isto. Mas estou lá. Tá, um abraço.